Olá pessoal, nessa palestra a gente vai discutir um pouco de como funciona a tarefa de transcrição automática de áudio em texto utilizando Deep Learning. Então, é um tema que tem tido bastante procura na área, né? Tem tido bastante estudo, principalmente com a ascensão das assistentes virtuais e do mercado de telemarketing, né? Então, toda a parte de fazer reconhecimento do que um usuário está querendo. Ou está querendo se comunicar ali apenas com poucas palavras ou comandos, né? E aí uma inteligência consiga identificar isso e executar a tarefa sem precisar que um outro humano entenda o que está querendo ser dito ali, né? Então, através da fala, como é que a gente consegue executar comandos? Meu nome é Arthur, eu sou cientista de dados na Celery. Aqui em Campinas. Eu sou doutor em computação pela USP e também eu sou professor de pós-graduação de IA na Facens. Eu estou deixando os contatos aqui na apresentação. Tá? Sintam-se à vontade de entrar em contato. Todo o material, o código que a gente vai apresentar aqui durante a palestra também eu posso disponibilizar. Qualquer dúvida, sintam-se à vontade de mandar um e-mail ou entrar pelo LinkedIn e perguntarem o que vocês precisam, né? Primeiro eu gostaria de agradecer tanto ao Congresso, né, quanto os patrocinadores e o apoio que a gente está tendo para conseguir realizar o evento e estar aqui com um número gigantesco de palestras e de conteúdo sendo compartilhado. Então é bastante importante que dentro da comunidade, a gente consiga fomentar esse tipo de evento. E para hoje, a gente vai falar um pouco, né, de como começou essa parte de reconhecimento de fala a partir de uma máquina, né? Entender como funciona esse reconhecimento, o que é que a gente precisa, quais são os itens dentro daquele pipeline ali que vão fazer funcionar. Como é que funciona o processamento de sinais, né? O áudio nada mais é do que um sinal. Então a gente vai ver como é que ele vai entrar no modelo, como é que a gente trata o áudio. Vou dar algumas dicas de coisas que podem ser feitas, né? Para melhorar ainda mais as redes, então os augmentations que podem ser utilizados. Vou nesse meio tempo, né, nessa transição, de explicar como isso funciona, dar uma breve ali refrescada, uma introdução para quem não tem tanta familiaridade, o que que é machine learning, o que que é IA, o que que é deep learning, tá? Então só para contextualizar quem é novo na área, ou quem está querendo entender um pouco mais sobre a área. Eu vou focar um pouco somente em comandos, né? Então em palavras, como comandos. Nessa apresentação, mas essa parte de reconhecimento de fala hoje ela já está avançada de entender discursos, sentenças completas, né? Então está uma área bem avançada, mas o que a gente vai aplicar hoje pode ser simplesmente transformada, né, numa rede de sentenças, no reconhecimento de sentenças ou de discursos futuramente. E por fim a gente vai fazer uma demonstração de um modelo, né, que eu desenvolvi e que ele pode ser aperfeiçoado, enfim, pode ser remodelado. Eu vou dar algumas dicas que vocês podem estar fazendo para melhorar ainda mais o modelo, mas para vocês entenderem como funciona, né? Então, um pouco da história de reconhecimento de fala, né? Então, tudo começou lá atrás, em mais ou menos 1950, onde o Audrey, né, ele estava tentando fazer com que uma máquina conseguisse reconhecer números. Então ele queria falar os números e queria que a máquina reconhecesse. Então ele começou aí um trabalho em 1950. Mais tarde, né, ali mais ou menos 10 anos depois, a IBM criou o Choi Box, que foi um projeto também de reconhecimento de fala. Né? E esse processo de reconhecimento de fala teve um avanço
à medida que ele não reconhecia somente caracteres, mas somente números, perdão, mas também caracteres, né? Mas era um universo fechado ali, né? Então ele não conseguia reconhecer muitos caracteres e tudo mais, então ele tinha uma certa dificuldade. Ali em 1970, teve uma fomentação nesse estudo, né? Então teve uma injeção de dinheiro para estudos dentro da academia. E uma universidade, né, ela criou esse sistema chamado HARP. Então, o HARP, ele foi um sistema que conseguia reconhecer centenas de palavras, né, além de números, e funcionava relativamente bem para o que se tinha na época, né? Então, esse estudo de 1970 pela academia começou a despertar o interesse aí por diversas empresas, né, e diversas outras áreas de pesquisas acadêmicas, onde poderiam se utilizar outras tecnologias para essa área de reconhecimento e aumentar ainda mais a capacidade, né? Então, ali em 1980, foi desenvolvidas e propostas, né, as cadeias de Markov para reconhecimento de áudio, e elas até hoje são utilizadas, né? Mas hoje se parte com toda a tecnologia que a gente tem, principalmente na parte de deep learning com camadas recorrentes, né? E tem uma característica bem peculiar para esse tipo de rede, de problema, né? Mas a cadeia de Markov ela foi muito marcante ali na década de 80 para essa área de reconhecimento de fala, né? Por isso que ela ficou como um marco. Em 2000, né, algumas plataformas como Google e o Yahoo começaram a experimentar um pouco da parte de pesquisa por voz, né? Então a pessoa falava uma query ali e o sistema tentava reconhecer o que a pessoa estava procurando. Então as redes que eles estavam usando, né, de cadeia de Markov, redes simples, estavam adaptadas aí. E nesse intervalo entre 2000 e 2010, né, muita coisa aconteceu, principalmente na área de deep learning, onde a área, né, de redes neurais, ela sofreu um boom, tanto por novos papers que surgiram revalidando, né, para quem não sabe, a parte de redes neurais, ela teve ali um período na história. Acho que mais ou menos de no final da década de 80, 90 até ali 2005, 6 por aí. Uma parte sem muitos estudos, tanto por limitação computacional, né, quanto por algumas afirmações acadêmicas que essas redes não eram boas o suficientes, né? Então, ali antes de 2010 um pouco, começaram a surgir papers que contestavam esses outros papers. Principalmente, né, porque agora eles conseguiam provar computacionalmente que aquilo funcionava. Então, em 2010, né, começaram a surgir várias coisas, como a Siri, a Alexa, o Google Home e vários outros assistentes virtuais aí, e também URLs de telemarketing, né, que funcionam justamente, né, para esse auxílio de conversação de usuários com determinadas empresas. Então, ano passado, né, eu acho que foi um ano que ficou marcado por esse boom de assistentes virtuais, né? Foi uma concorrência gigante e eu acho que isso principalmente no Brasil, né? Quando a Alexa chegou aqui, então transformou bastante o mercado brasileiro, porque os assistentes, né, passaram a entender o português, que antes era uma novidade muito mais para os Estados Unidos, né, até mais ou menos ano passado. A gente tinha ainda o Google Assistant, a Siri ali nos celulares, mas que tinha uma capacidade limitada às vezes, e que a própria Alexa tem até hoje, e esses assistentes também, mas está cada vez mais fluido a conversação com eles, né? Então, a gente vê que essa área está criando uma demanda gigantesca, né, para cada vez mais esses assistentes eles conseguirem compreender
interpretar, né, e realizar tarefas a partir da fala de um humano. Beleza, mas como é que funcionam esses sistemas, né? Então, a parte de reconhecimento de um áudio, né, e a transcrição desse áudio em um texto, eu vou dar um exemplo aqui, né? Essa figura está baseada em um aparelho celular, mas isso aqui pode ser o próprio, a gente vai ver, né, na prática, o meu microfone do computador ou de um tablet, qualquer outro instrumento que você fale, né, seja capaz de gravar e passar por um sistema que seja capaz de fazer esse reconhecimento. Então, esse é mais ou menos o pipeline, né? Então, a pessoa fala ali no microfone, então é captado esse áudio. Esse áudio, ele vai ser processado, né? Vai ser transformado em sinais, a gente já vai ver um pouco como isso ocorre. Desses sinais, a gente vai fazer a extração de features, né? De características relevantes daquele áudio. E para a parte de reconhecimento, a gente vai ter aqui, né, duas caixas que elas são cruciais para o funcionamento desse sistema. A primeira a gente chama ela, né, de modelo acústico, que é onde a gente vai pegar aquele áudio e vai começar a tentar identificar, quebrar ele por pequenos segmentos ali, né, e tentar identificar que letras, estão em determinada faixa de tempo daquele áudio, né? Uma daquelas features. E aí aqui a gente usa Deep Learning. Praticamente eu acho que todas as redes atuais usam Deep Learning para isso, tá? Mas, como eu mostrei para vocês, né? Existiram diversos algoritmos que utilizavam algoritmos de classificação simples, alguns métodos de matemática, né? Para fazer a parte dessa identificação, tá? Depois que a gente tenta fazer, né, a parte dessa transcrição, né, de saber o que que o áudio tentou ali se transformar em texto e quais as letras que estavam naquele áudio, existe uma segunda caixa chamada modelo de linguagem, né? E que serve esse cara? De maneira bem leiga, né, explicando de maneira bem superficial, é como se fosse um dicionário. Ele vai tentar pegar aquela palavra que foi transcrita e ele vai ver se existe naquele dicionário. Eu vou dar um exemplo mais à frente, mas se aquela palavra ela não existe, mas está muito próxima a uma palavra que realmente existe, né, ela faz a correção e retorna o texto. Tá? Então é basicamente assim que funciona. Beleza, então uma parte importante para a gente entender agora é como é feito o processamento, né? Então, dado que eu tenho um áudio, né, seja gravado, eu vou usar ali o WhatsApp, alguma coisa do tipo, para fazer essa gravação, como eu transformo ele, né, a nível que minha máquina consiga processar ele, né? Então, qual é o passo a passo para isso? Quando a gente fala em classificação de imagem, né, para quem mexe com visão computacional ou já teve algum contato, e para quem não teve, né, esse é um bom exemplo, é um exemplo bem fácil de ser ilustrado. O que que acontece? A gente transforma a imagem em uma matriz de dados, né, e ali a gente pode ver que zero são os espaços em branco e onde a gente tem alguma alteração de cor, né, ali a gente tem um 8, então ele tem outros valores ali próximos a 255, que é preto, né? Então, a gente pode observar esse tipo de comportamento. Em áudio, como é que acontece, né? Então, em áudio, acontece uma transformação numérica também, né? E o que que, e como é que isso é feito, né? Então, aqui tem uma ilustração, né? Então, para transformar uma onda sonora, um sinal, né? Para quem trabalha também com sinais, vai ver que é algo similar. Uma das maneiras, né, existem várias, e também existem várias bibliotecas para fazer isso, é registrarmos a altura da onda, né, em pontos igualmente espaçados. Então percebam que a gente tem um segmento de áudio aqui, né, em formato de onda, e a gente vai pegar pontos ali de nn segundos. Tá? Então imagina que a cada momento desse áudio, né, então se eu falo mais alto, mais baixo, mais alto, mais baixo, essa altura dessa onda ela vai variando, né? E com isso,
ele vai pegando a altura nesses mini intervalos e vai construindo um vetor de características, né? Então, uma lista de números que representam essa onda. Nesse caso, né, então, quando a gente faz essa transcrição, a gente está fazendo uma leitura de milhares de vezes por segundo e gravando um número que representa a altura dessa onda, como eu falei para vocês. Então, basicamente, né, trata-se de um arquivo de áudio WAV, MP3 e tudo mais, não compactado. Então, é assim que ele é representado, né? Então, o áudio, né, que a gente tem hoje em qualidade de CD, eu botei CD porque é antigo, mas é a qualidade de gravação, né? Ele. Então, a qualidade digital de um áudio hoje para ser transmitido, ele é feito em 44,1 kHz, né? E quer dizer 44.100 leituras por segundo. Só que para reconhecimento de fala, né, a gente não precisa de uma qualidade tão boa, até porque vocês vão ver que é bem pesado a parte de processamento, né? Então vai se utilizar a GPU para fazer a parte desse processamento e tudo mais. Então, a fim de fazer esse reconhecimento, os algoritmos e o próprio processamento hoje, basta a gente trabalhar nessa faixa de 16 kHz, né? Então, 16 mil amostras por segundo. Muitas vezes a gente consegue reduzir isso até em 8.000 kHz, tá? Perdão, 8.000 amostras por segundo, né? Então, 8 kHz. Então, a gente consegue cobrir a fala humana nessa faixa aí de frequência. Então, aí tem um exemplo, né? Quando a gente está vendo um áudio, né? Ali de 16 mil. Nesse intervalo, então ele é representado por um vetor de números, né? Então a gente viu que é a altura. Então ali ele está negativo, negativo, negativo. Então chega um ponto que ele passa a ser positivo, depois negativo de novo e assim por diante. Então nada mais é do que a representação de uma onda, né? Então, graças ao teorema de Nikiste, né? A gente consegue, né, inferir. A gente pode usar a matemática para reconstruir perfeitamente a onda sonora a partir dessas amostras, né? Então, o Nikitch, ele tem uma forma baseada na frequência, né, e tudo mais, que a gente consegue reconstruir o áudio, né, através desses vetores e construir esses vetores através da onda. Desde que amostremos pelo menos 2 vezes mais rápido, né, que a frequência mais alta que queremos gravar. Então, isso é bem importante, nesse teorema de Nikiste. Então, a gente pode aplicar toda a parte de transformação na mão. Existem alguns tutoriais no Medium. Se vocês tiverem interesse, vocês podem me pedir, mas mais por curiosidade de estudo. Mas existem bibliotecas hoje, o próprio SciPy, aqui tem um exemplo em Python, né, que faz a leitura desses caras, né? E aí ele vai te retornar tanto a frequência desse áudio quanto aquele array de números. Então é muito fácil, hoje não precisa mais implementar na mão o reconhecimento dessas ondas, né? A gente tem outras bibliotecas como Librosa, né, para utilizar também para leitura, que tem diversas funcionalidades de alteração de áudio, de manipulação dessas ondas e tudo mais. Eu recomendo também que vocês abram a documentação e deem um estudo quem quiser investigar a área, né? Porque é uma biblioteca também bem rica para a manipulação de áudio. A gente também pode, né? Além daquele método que eu mostrei para vocês, essa é uma das efetivas, né? Quando eu trabalhei com essa parte de reconhecimento de áudio, a gente trabalhava com espectrograma. Então, é uma das maneiras, né, de se representar um áudio também. Aqui está um áudio 2D, né, entre o tempo e a frequência. E cada ponto desse gráfico, né, ele representa a amplitude de uma frequência específica em um momento específico em termos de intensidade de cor. Então imagina ali que nas regiões mais quentes, né, que a gente pode ver nesse gráfico, é onde tem alguém falando, né, e as mais escuras são representadas ali. Por exemplo, como silêncio.
Em termos simples, né, o espectrograma, ele é um espectro, uma ampla gama de cores, de frequências e varia ao longo do tempo, né? Ele varia com o tempo, então essas cores elas vão mudando. Então, como é que funciona o cenário ideal para a parte de reconhecimento de fala, né? Reconhecimento de um áudio para texto. Então, a ideia é que a gente tenha um wave ali, um microfone que capte um áudio, enfim, que a pessoa fale hello na ponta, né? Olá na ponta. A gente tenha uma rede neural ali que faça esse reconhecimento e que, por fim, printe o hello em texto, né? Então, você tem um áudio que fala, tem a pessoa falando hello, faz, tem uma maquinazinha ali, né? Uma caixa ali no meio que faz todo esse trabalho, o modelo, e vai fazer a classificação, se for uma tarefa de classificação ou próprio reconhecimento, e printa ali no final hello. Quais problemas que a gente tem, né? Porque tudo parece muito simples, mas quando a gente vai entrando na área, a gente vê que tem uma série de problemas. Então, o primeiro deles é vocabulário. Então, datasets para você treinar o modelo é uma coisa extremamente escassa, né? E quando tem, a gente obviamente tem alguns datasets, né? Ele não vai conseguir alcançar todo o vocabulário de uma determinada língua. Quando a gente traz isso para português do Brasil, então os datasets são ainda mais escassos e a gente entra com esses dois últimos fatores, né? Toda essa parte de gírias, sotaques, próprias palavras regionais, né? Elas complicam bastante a tarefa de reconhecimento, né? Outro fator que complica bastante e entra também um pouco de regionalidade, né? E às vezes até de pessoa para pessoa, é a parte de velocidade da fala. Então, às vezes você está falando muito rápido e teu modelo está treinado com pessoas, por exemplo, que foi gravado ali em estúdio, e a pessoa lê uma frase bonitinha ali. Então, quando vem para o mundo real, né? Quebra totalmente teu sistema e teu, ali, por exemplo, teu assistente pessoal que você desenvolveu não consegue reconhecer também. Então, isso acontece bastante com Alexa, com Google Assistant, com a Siri. Quando você fala muito rápido, às vezes, você tenta dar um comando muito rápido, alguma coisa do tipo, ela tem uma enorme dificuldade de fazer a parte de reconhecimento. Beleza, agora que a gente viu como é que pode processar um áudio, né? Ou por espectrograma, ou ali pela frequência com a transformação em um vetor de características, né? Vamos ver como é que funciona a parte da modelagem, né? Do algoritmo em si que faz essa transformação. Então vamos ver, né? Como é que a gente reconhece caracteres de sons curtos. Então a ideia aqui é basicamente fazer a parte do reconhecimento de comandos, tá? Então entendo essa parte de reconhecimento de caracteres de sons curtos como se fosse um comando. Então, por exemplo, eu tenho um robozinho, né? E ele aceita para ele para frente, para trás, direita, esquerda. Então, up, left, down. E aí é uma sequência de comandos, às vezes números, enfim. É basicamente o que a gente vai ver na prática, né? Só que antes, principalmente para a galera que está entrando na área, né? Ou quem está começando a estudar agora, é bem importante, né, entender o que é e como funciona o Deep Learning. Porque muitas vezes você vai entrar numa série de pontos, como ausência de dados, redes, camadas que você vai utilizar, que você precisa entender a fundo para saber o que você está fazendo. Então, por que que camadas concorrentes, né? Recorrentes, perdão, funcionam melhor do que convolucionais para parte de reconhecimento de fala, né? Então, uma série desse tipo de coisa que é importante a gente saber. Então, existem esses três termos que são bastante difundidos e bastante confundidos ao mesmo tempo, né? Então, antes de falar o que é o Deep Learning, como funciona, né, é importante a gente contextualizar essa hierarquia. E as diferenças entre esses termos, né? Então, que muitas vezes aí, se vocês acompanham artigos, a própria
posts em LinkedIn, no Medium aí, né? Esses termos são utilizados de forma indiscriminada e generalizada. Tem até essa tirinha, né? O pessoal satiriza bastante, que tudo começa com estatística ali, né? Então você bota ali, depois você chama de machine learning, ninguém percebe, então você diz que é inteligência artificial, então aparece uma galera para dar audiência para aquilo, né? Então é interessante você saber o que que você está falando e utilizando para você saber o que utilizar e quando utilizar, né? Aqui tem alguns dados, né, legais da gente visualizar. Então, tem um Trend Topics aqui, né, do Google Trends, sobre esses termos, né? Então, como é que estava o termo IA? Como é que estava o termo Machine Learning? Como é que estava o termo Deep Learning, né? Então, a gente vê que ali no início, né, IA estava em cima. Com o tempo ali, o Machine Learning foi tomando de conta e chegou a passar o termo de inteligência artificial, né? E por último, o Deep Learning ali está numa subida e talvez até chegue a passar a inteligência artificial com o tempo. Então, mostra-se um pouco que as pessoas estão começando a utilizar outros termos, mas ainda não fica claro se estão utilizando de maneira correta, né? Então, vamos ver como é que funciona. Então, tem esse diagrama, né? Eu acho bastante legal essa figura porque ela explica, né? Então, cada um está contido dentro de outro tema, né? Então, cada um é um microtema dentro do anterior. Então, tudo está englobado por inteligência artificial, né? Que são programas com uma capacidade de aprender, né? Como os humanos. Machine Learning são os algoritmos com habilidades de aprender, né, sem que eles sejam explicitamente programados. Então a gente vai ver que machine learning ali, o deep learning também vai usar essa ideia, e você não vai aprender com dados praticamente, né? Você vai aprender ali com exemplos. Então, machine learning, diferente de outros algoritmos simples ali que você tem na literatura, ele começa a te mostrar que você tua máquina ela vai aprender, né? O algoritmo ele vai aprender com exemplos. Então, uma vez que ele viu, por exemplo, que determinadas características falam que esse círculo aí do meio de machine learning é um verde, né? Ele vai saber que isso aí é verde. Então, ele vai aprendendo ali, seja com que função de otimização e custo, né? Que ele pode errar aquilo ali 500 vezes, mas com exemplos que foram dados para ele, uma hora ele vai chegar, né, a um ponto que ele vai entender que isso é verde. E por fim a gente tem Deep Learning, né? Então Deep Learning está dentro da área de Machine Learning, mas é uma área que utiliza, né, redes neurais artificiais adaptadas para aprender. E aqui tem uma afirmação, né, que geralmente eu gosto de colocar um asterisco. Existem papers e artigos e pesquisadores que falam que não é bem assim, mas que dizem que Deep Learning é focado para quando você tem uma grande quantidade de dados, né? Então, eu gosto de colocar esse asterisco porque existem estudos que desmistificam essa área, né? Essa afirmação, na verdade, e que sim, você consegue ter bons resultados ali com poucos dados, uma vez que você tenha dados bem tratados e parâmetros bem ajustados, né? No entanto, você vai gastar um certo tempo ali ou ajustando teus pesos, antes de treinar a rede, ou com uma série de outros fatores, né? Aqui é explicitando ainda mais essa diferença, né? Então, IA é a inteligência similar à humana exibida por mecanismos ou softwares, né? Que a gente chama de agentes inteligentes. Machine Learning é um subconjunto de técnicas, né? E de forma em geral, eles terminam por aprender a tomar uma decisão baseada em exemplos, e não simplesmente por uma programação específica. Isso é engraçado porque muita gente fala que Deep Learning nada mais é, né, do que um algoritmo de if-else de tentativa e erro. Então, é uma brincadeira, obviamente, né, mas que se encaixa um pouco no que não é Machine Learning.
Então, um subgrupo específico de técnicas, né, de machine learning são chamados de deep learning, e que dependem de muitos dados. Então, mais uma vez, asterisco aí, e que utilizam a parte de redes neurais, né, durante o treinamento. Então, eu tenho machine learning e deep learning, né? Então, quando eu devo usar e quando eu não devo usar cada um deles, né? Então, existem alguns pontos importantes que difere essas duas técnicas, né? E as principais são a necessidade, né, e o efeito de muitos dados, a parte de poder computacional e a flexibilidade na modelagem do problema, né? No entanto, é claro, né, e bastante óbvio para a gente que tanto para deep learning quanto para machine learning não existe essas abordagens se você não tiver dados suficientes para que teu modelo consiga aprender. Existem dois problemas, né, que afligem as técnicas clássicas de machine learning. Então, uma delas é a maldição de dimensionalidade, que é o excesso, né, a grande quantidade de dados, a sobrecarga de informação que tu vai ter. Mas isso hoje, com vários outros estudos da parte de engenharia de dados e tudo mais, eles já estão sendo solucionados com outras ferramentas, com a paralelização, com a parte de otimização dos próprios componentes de hardware, né, e até mesmo de software, que às vezes permitem que você tenha bons resultados com algoritmos tradicionais aí de machine learning. E a outra coisa, né, é a estagnação da performance ao adicionar mais dados. Então, esse é um ponto que ele é legal porque tem vários estudos que mostram, né, que alguns algoritmos de machine learning, a gente não pode generalizar, mas boa parte deles, quando você tem uma quantidade X de dados, onde X é um número alto, e você tenta colocar mais dados ali, o teu algoritmo ele tende a não conseguir melhorar a performance dele em cima daqueles dados, né? Então ele não consegue mais aprender mesmo tendo mais exemplos. As técnicas de deep learning, né, elas são preparadas para trabalhar com a maior quantidade de dados e possuem um maior poder computacional, desde que você tenha hardware, né? Então, aqui tem alguns exemplos de como funcionam, né, essa parte de quantidade de dados e performance. Então a gente vê que quando a gente está aqui trabalhando em termos de algoritmo, quanto mais dados, a performance do deep learning começa a ficar melhor com o tempo, enquanto a parte de outros algoritmos de machine learning ali começam a estagnar, né? E aqui na parte da direita, né, a gente tem um gráfico de como é que funciona esse pré-processamento, quando vocês estão usando o GPU, né? Então, isso só para deep learning, né? Então, como é que funciona um algoritmo de deep learning numa CPU, numa GPU Tesla P100 e numa GPU Tesla V100, né? Então, a gente vê que o tempo de processamento, né, a melhora quando você tem um bom hardware aí é expressiva, né? Então, a performance, né, de tempo e de custo computacional aí quando você tem um bom hardware, obviamente vai ser um trade-off entre custo e processamento. É muito grande. Beleza, mas como é que funciona a parte de deep learning, né? Então, embora existam diversas técnicas clássicas, né, e sejam de propósito geral, a estrutura da deep learning e sua unidade mais básica, né, o neurônio, ele consegue ser genérico e flexível, né? Então, imagina que quando foram desenvolver toda essa parte de rede neural, né, mesmo antes da deep learning, quando a gente só tinha rede neural em si, eles pensaram em uma unidade básica, que é um neurônio, que simula o neurônio humano, até a própria equação, como a gente pode ver aqui na direita, no canto inferior, ele simula basicamente, né, o neurônio humano, e ele é feito de forma com que, dado uma função de custo,
E entre outras funções aí que você vai utilizar ao longo do processo, ele consegue ser genérico o suficiente a se adaptar com os dados de entrada para gerar uma saída. Então, essa é uma vantagem muito relevante, né, dessas técnicas que utilizam redes neurais, uma vez que elas são, né, bastante genéricas e flexíveis, e que você tem várias estruturas aí de rede para N tipos de problema, né? Eu vou dar depois uma explanada em alguns tipos de rede. A gente vai ver que tem bastante estrutura, né, e construída ali com o mesmo neurônio. A formulação matemática de um neurônio, né, ele é o mais simples possível, né? E aí tem uma ilustração de como é que é essa transformação, né? Então, se a gente for ver, o treinamento de um neurônio, ele é simples de uma maneira que ele multiplica a tua entrada por um peso mais um bias, né? Faz aqui. Então, a gente vê que é uma estrutura extremamente simples de ser atualizada, né, e de ser manipulada, de forma que é muito fácil adaptar ela para qualquer tipo de problema que você esteja mexendo. Aqui teve uma evolução da história das redes neurais, né? Então, lá no início, em 1940, quando o pessoal tentou criar um cérebro eletrônico lá, e aí surgiu a ideia da construção dos neurônios, né? E fazer uma máquina aprender igual ao cérebro humano. Nessa evolução, a gente teve em 57 aí o desenvolvimento do perceptron, que foi um marco, né, uma rede bem conhecida uma abordagem bem conhecida de redes neurais. Em 60 criaram a D-Line, e aí veio a parte do problema de Shor, né? E aqui aquela época que eu falei para vocês, né? Então foi um pouquinho até 70 já, né? Então, que o pessoal chama de Dark Age. Então aqui tá até em 86, né? Onde criaram o backpropagation, que aí reativou a ideia de redes neurais, mas mesmo assim elas ficaram um pouco estagnadas por falta de hardware, né? Então, apesar deles provarem que isso funcionava muito bem e resolvi alguns problemas que foram contestados em alguns papers e estudos dessa época aqui, né? Somente aqui, em 2006, tá, surgiu a parte de Deep Learning, onde conseguiram treinar um modelo com várias camadas ocultas aqui, né? Que funcionava bem. E aí, com isso, a área deslanchou até hoje aí, né? Então, nesse meio tempo tem um marco aí da SVM, né? Não é uma rede neural, mas foi um marco muito grande nesse intervalo, principalmente porque durante toda essa época que tinha todo esse problema de desempenho, de contestações sobre redes neurais, então outros algoritmos foram surgindo. Tá? Bom, como é que funcionam essas redes, né? Essas camadas? Como é que funciona a Deep Learning? Então, abaixo a gente tem uma estrutura simplificada de uma rede neural convolucional, né? Esse tipo de rede, né, de convolucional, ela é bastante utilizada para reconhecimento de imagem, então para a visão computacional em si. Então, tanto em redes de reconhecimento facial, de detecção de objetos, de extração de características, de classificação de imagens e tudo mais. E como é que essas redes funcionam, né? Então, aqui na entrada você tem uma série de imagens. Então você vai colocando uma imagem aqui na entrada e vai processando. E o que é que essa rede faz, né? Então cada neurônio, né? Então cada camada aqui em cada neurônio, ele vai tentando, né, aprender, né? Primeiro ele faz uma extração de características relevantes. Uma das características da convolucional é fazer essa redução de características, e depois ele vai tentando aprender características relevantes dessa imagem. Então, de maneira simbólica, né, a gente não cons... Hoje em dia já tem métodos do próprio Google, tem aquelas redes que tentam plotar o que tem dentro de um neurônio e tudo mais, fazer transformações. Mas uma das ideias, né, é que em cada neurônio, né, ele vai aprendendo uma característica específica, seja características de olho, características de boca, de nariz e assim por diante, né? De maneira que, por fim,
na saída da rede ele consiga, dado uma nova imagem, reconhecer, né, o rosto de uma pessoa ou detectar um objeto naquela imagem, assim por diante. Aqui, do lado direito, né, nessas imagens, a gente vê uma série de outras redes, né? Então tem a própria cadeia de Markov, né, que eu mostrei para vocês, que ela foi desenvolvida em rede neural aqui, a rede de Hopfield, de Boltzmann, a máquina de Boltzmann, né? Entre diversas outras, né, a parte da LSTM, da GRU, essas duas aqui são redes recorrentes, né? Então elas permitem você, tanto que ela tem essa voltinha, né? Então ela permite que você olhe um pouco para o passado para predizer o futuro. Então isso é bastante importante, né? E até no modelo que está desenvolvido lá a gente usa GRU para isso. Então essas redes elas conseguem olhar o passado, né? Então o que que ela aprendeu no passado para tomar a decisão do futuro? Então ela está no presente, recebeu a informação. Ela olha o passado, vê a informação do presente e gera uma determinada saída. Então essas redes são importantes aí, quando você está manipulando o texto, né? É para aqueles geradores de texto com deep learning também utilizam todos esses tipos de rede, tá? E a gente tem uma diversidade de aplicações, né, nessa área. A parte de visão computacional, reconhecimento de fala, healthcare, de predição de doenças. O pessoal deve ter visto bastante aí reportagens e artigos que o pessoal tem feito, né, nessa época de pandemia, fazendo modelos preditivos e tudo mais. A parte de sistemas de recomendação, então tem bastante, né, principalmente a parte de embedding de redes neurais funcionam bem, né, em sistemas de recomendação que você tem muitos dados ali. A parte de detecção de fraude, então tem bastante rede hoje, né, que faz aquela detecção se a imagem é fake ou não. E a parte de análise de sentimento, né, também processamento de linguagem natural. Então, dado uma sentença, aquela sentença é positiva, negativa, se você está analisando ali, no caso, se, comentários da Apple Store, né, se teu usuário ele está falando bem ou mal do teu produto, então você pode desenvolver uma rede ali, ou uma rede densa, simples, né, que consiga capturar o sentimento daquele usuário em relação ao produto. Beleza, como é que a gente aplica, né, essas redes para reconhecimento, dos caracteres dado um áudio? Então, aqui tem uma ilustração que eu gosto bastante, né, de colocar porque ela é fácil de entender. Vamos dizer que eu tenho um áudio de 1 minuto, tá? Para mim conseguir de 1 segundo, perdão. E 1 segundo é pouco tempo. Se a gente for ver, né, na hora que a gente for ver lá, em 1 segundo eu consigo dar um comando curto. Mas uma rede ela precisa, né, olhar em espaço de tempo em subespaços, né, subsampos menores daquele áudio que você mandou. Então, geralmente, quando a gente está trabalhando com um áudio, né, essa tarefa de transcrição, o que é que a gente faz? A gente quebra aquele áudio em chunks, né? Então, a gente vai trabalhar aqui com chunks de 20 segundos, milissegundos, perdão, como entrada da rede. Então, por exemplo, eu vou pegar um áudio de 1 minuto, tá? Ou de 1 segundo, e aí eu passo 20 milissegundos para minha rede. Então lembra aqui que eu falei para vocês, né, que ele usa camadas recorrentes, seja uma LSTM, uma GRU e tudo mais. E aí ele consegue olhar para o passado, então ele vê o último caractere que ele tentou predizer e tudo mais, né? O último caractere que passou, que foi traduzido. E aí ele vai conseguindo fazer a cada entrada de 20 milissegundos, ele vai predizendo um caractere. Então, primeiro ele falou A, depois B, depois C e assim por diante. Então vamos dizer que o cara está tentando falar ali, né, o alfabeto. Então A, B, C. Essas camadas recorrentes, elas conseguem reconhecer que, por exemplo, a primeira ela não consegue porque não tinha nada, mas quando ele chegou no B, ele consegue ver que o estado anterior, né, tinha feito a predição do A. Então ele consegue retroalimentar, né, e ter uma certeza maior que esse cara era o B.
Então, para cada fatia de áudio, ele vai tentar descobrir a letra, né, que corresponde ao som que está sendo falado atualmente. E no caso, se você tiver uma fala anterior ali na rede, né, ele vai tentar buscar aquela informação para fazer a predição também. Então, uma rede neural recorrente, né, ela possui uma memória que influencia nas previsões futuras. Isso porque a cada letra que ela prevê, né, ela deve afetar a probabilidade, da próxima letra que ela também vai prever. Então foi o que eu falei para vocês, né? Então, se eu estou falando no alfabeto A, B, C e assim por diante, então quando ele vai fazer a previsão do B, ele já tem uma memória armazenada que a primeira foi o A, né? Então, se ele tem uma informação de contexto ali no conjunto de treinamento, então se no teu treinamento tem pessoas falando o alfabeto, ele vai lembrar, né, que durante o treinamento ele viu essa sequência, então existe uma probabilidade muito alta da próxima palavra ser B, e assim ele faz a correção. Então, por exemplo, se a gente está num sistema em inglês, né, e a gente vai dizer hell, até o momento, né, é muito provável que a gente continue dizendo low no segundo passo da palavra. Então a gente está falando hello. Então imagina que hello é uma palavra em sequência e é muito fácil de dizer e muito rápido. Mas pro algoritmo ali, para processamento de entrada, imagina que a gente está processando em 20 milissegundos de áudio. Então ele está lendo ali, então hello. Então hello, hello. E assim por diante. Então, quando você falar que é hell, né, e ele for tentar fazer a transcrição do restante da palavra ali, quando ele for chegar aos próximos chunks de áudio, a probabilidade dele recomendar que aquelas letras seguintes seja LO é gigantesca. Então aqui a gente tem uma ilustração, né, de uma transcrição. Então eu deixei aqui através de uma matriz que fica mais fácil. Então, a saída dessa abordagem, né, ela vai ser um mapeamento de cada pedaço do áudio para as possíveis letras, né, faladas durante esse pedaço de áudio. Então, imagina, né, que a gente vai ter aqui N letras do alfabeto, né, então vai ter de. Vou pegar o apontador. A gente vai ter A, B, C, D e assim por diante, né? E aqui embaixo, né, na parte inferior, ele vai ser a transcrição direta por pedaço de tempo. Então a gente vê ali no superior que eu vou em milissegundos, então eu vou de zero ali aproximadamente 410, né, milissegundos. E a partir do momento que eu estou falando, então eu levei basicamente 410 milissegundos para falar hello, ele foi preenchendo as palavras, né, as letras, na verdade, de maneira com probabilidades de ser determinada letra naquele determinado período de tempo. Então, a gente pode ver, né, que nesse primeiro caso aqui embaixo, deixa essa partezinha sumir, que provavelmente os primeiros ali segundos do áudio, milissegundos do áudio, foram silêncio. Então, ele vai falar que foi um space, tá? Outra questão é o seguinte, por exemplo, no, nessa parte aqui, né, então se a gente for observar essa sequência aqui, o que que a gente pode ver? E aqui existe uma probabilidade dele estar falando a letra A e uma probabilidade dele estar falando a letra H. No entanto, o sistema entendeu que a letra H tem uma probabilidade muito maior de acontecer do que a letra A. Então ele vai terminar escolhendo a letra H. E o que acontece aqui embaixo? Então, se a gente for ver lá embaixo, ele está dando H, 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 tá? Aqui no segundo momento do áudio, a mesma coisa, né? Então, ele tem uma probabilidade de ser E e tem uma probabilidade de ser U. Então, ele vai criando essas matrizes de probabilidade, né, de números, e vai concatenando esses números. Essas letras, perdão. Então, ele pode ser hello, né, assim por diante, hello, pulou, e ao low, tá? Então, o sistema no final daqueles tempo de áudio ele pode ser essas três palavras aí. A
A gente vai ter, né, na hora que sair da rede neural, ali na parte de saída, a gente vai ter que ter algum tratamento, né, alguns passos para fazer a limpeza dessa saída. Então, primeiro, o que é que a gente faz? A gente vai substituir as repetições por um único caractere. E o que é interessante aqui, ó? Se a gente for perceber, quando a gente tem um silêncio ou uma divisão, por exemplo, aqui tem LL, por que que esses outros Ls não estão juntos? Porque aqui ele tem certeza que tem um L e aqui ele tem certeza que é outro L. Então ele faz essa separação. Porque quando eu for fazer o unique, né, a unificação desses caracteres, ele vai ter um HE, L, L, O. Então vai ser hello. Então ele vai ter a primeira probabilidade que é hello, depois hello e depois allow, né? Então, em seguida, a gente vai remover esses underlines, que são os espaços em brancos que significam aqui a quebra de letras, né, únicas. Então, ele faz essa remoção desses caras e você vai ter as palavras aqui como hello, hello e hello. Então, das palavras possíveis, né, que a gente viu que nem hello nem allow existe. Então, a transcrição possível e mais correta, né, que você vai ter ali no teu ground truth, ou no, como label, né, se você estiver trabalhando com comando, é hello, né? E é uma palavra que vai aparecer com mais frequência no teu banco de dados, né, principalmente no teu conjunto de treinamento. E sem mencionar aí, né, em nossos dados originais de treinamento, deve ter bastante desses caras falando a parte do hello. Então, provavelmente vai estar correto. Mas calma, e se alguém realmente falar hello, né? Então existem algumas exceções aí. Não reconhecer hello é um comportamento razoável, e a gente pode entender e não penalizar a máquina por isso, né? Mas às vezes, né, você encontrará casos irritantes em que o telefone simplesmente, o teu assistente virtual, se recusa a entender algo que é válido que você está dizendo. Então todo mundo já se pegou nesse tipo de situação, né? Então é por isso que esses modelos de reconhecimento de fala, eles estão sempre sendo treinados e corrigidos, né? Novamente, para a gente ficar treinando e corrigir esses casos de borda, né? Então essas exceções, elas, toda vez que o usuário não consegue falar alguma coisa que ele realmente está querendo expressar ali para a máquina, né? Na verdade ele fala e a máquina que não consegue reconhecer, é importante que você pegue esse feedback e retreine tua rede. Modelos de linguagem também são responsáveis, né? Eu mostrei para vocês. Existe uma correção desses textos por um modelo de linguagem. Você pode acoplar ali. Existem vários modelos de linguagem hoje que o pessoal está estudando. E eles vão servir como um corretor, né? Então, como um dicionário para esses modelos. Então, fica basicamente nessa parte. A gente viu até aqui essa parte de modelo de linguagem aqui. Eu não vou falar para vocês porque seria outra palestra, outro tema que a gente teria que entrar, né? A profundidade é bem maior para explicar como é que é a manipulação. Ele entra muito mais numa parte de NLP, de como funciona, né? Então a gente está pulando basicamente daqui para cá, utilizando aqueles conceitos simples, né? De olhar o que que tinha na base de treinamento e fazer uma inferência para o mais comum. Então vamos ver um pouco, né, da demonstração e como é que isso funciona. Nesse exemplo que eu preparei na palestra, né, eu estou utilizando um dataset lá do TensorFlow, tá? Ele é um dataset de reconhecimento de comandos. Então a pessoa fala vários comandos. Ele está disponível aí desde 2017. Vocês podem baixar diretamente do site do TensorFlow. Ou vocês podem baixar do Kaggle, tá? Então eu vou deixar o link aqui, depois eu compartilho com vocês o repositório. E aqui no Kaggle já está tratado em treinamento, teste, então vocês têm essa liberdade de escolher o dataset que vocês quiserem, né, para testar esse caso. Aqui eu faço uma série de imports aqui, tá? Eu estou trabalhando com a GPU local, então eu faço esse tratamento aqui com TensorFlow. Aqui eu estou importando o Librosa para algumas tarefas que a gente está fazendo aqui e o SciPy, né,
para fazer a leitura do A-File. Vocês podem ver aqui que esse dataset ele tem uma série de comandos, tá? Mas ele também inclui outras palavras aqui, como nome de pessoas, gato, cachorro, cama, etc. Para esse exemplo, eu estou usando só os comandos, tá? Então, up, down, left, right, go, assim por diante, tá? E os números de 1 a 9. Bom, o que que eu faço primeiro? Eu vou fazer o pré-processamento do meu conjunto de treinamento, tá? Então, eu vou loadar todos os áudios de determinados comandos, tá? Para isso, eu vou usar o LibRosa, tá? E vou setar, como eu falei para vocês, geralmente a gente trabalha com 16, tá? Mas aqui eu estou trabalhando com 8. Então, ele lê como 16. Beleza? E depois eu faço um resample desse cara para trabalhar com 8. Então, como eu estou trabalhando na minha máquina local, né? Se eu trabalhasse com áudio 16, ficaria bem mais pesado, né? E aí demoraria mais para rodar. E com 8 ele funciona relativamente bem. Mas esse é um parâmetro que, se você tiver uma preocupação de trabalhar com mais acurácia, né? Se você tiver uma GPU bem mais potente, tiver em nuvem, alguma coisa do tipo, você consegue trabalhar bem, tá? Então aqui ele vai lendo, né, todos os áudios e vai colocando aqui num vetor esses áudios. Então lembra que quando ele faz essa leitura, ele simplesmente consegue, né, transferir aquela onda, né, aquele sinal do áudio em um vetor de números ali, negativos e positivos. Então ele lê todos que a gente colocou aqui. Tá. Eu faço um encoder desses caras. Isso aqui é basicamente só para tratamento de input, tá, da minha rede neural. Faço o tratamento de todas os áudios que eu tenho, tá? Dando reshape aqui para ele virar um tensor. E eu consegui usar ele como input. Uso um train test split, né? Só para a gente conseguir um conjunto de validação. Para cada etapa a gente conseguir ali ou modificar o learning rate ou o modelo em si, tá? Então aqui o que ele faz é isso. Uma coisa legal que eu utilizei aqui, eu gosto de utilizar o Stratify. Para quem não sabe como funciona, o Stratify ele é responsável, né, por conseguir colocar a mesma porcentagem ali, né, de classes no teu teste. Então, se é 20% para classe 1, ele não vai simplesmente fazer um número aleatório ali e pegar X para cada tipo de X, Y para cada tipo de classe, né? Então vai ser 20% para classe 1, 20% para classe 2, e desse jeito ele garante, né, que você tem uma representatividade tanto no teu treinamento quanto no teu teste. Meu modelo, né, geralmente esse modelo que está implementado, eu me baseei na DeepSpeech. Para quem não sabe, a DeepSpeech é um algoritmo, né? Ele é desenvolvido pelo pessoal da Baidu. Existem implementações do pessoal do Firefox dele também. Então, são grandes empresas aí que trabalham com essa parte de reconhecimento de voz. O Facebook, para quem não sabe, tem o dele, né, que é o Wave to Letter. Acho que a última versão está no Wave to Letter Plus Plus. Quem quiser algum material do tipo, pode entrar em contato, eu passo para vocês. Então, assim, aqui eu dei uma aliviada nessa rede, tá? Então, modelei uma rede bem menos parruda, mas que vai dar conta do que eu estou querendo demonstrar para vocês, tá? Então, aqui na entrada eu vou colocar, eu vou querer um áudio, né? De 8.000, de 8 kHz, né? Normalizo minha entrada. Vou usar convolucional aqui no início da minha rede, né? Eu uso 3. Isso aqui é a característica da DeepSpeech. Ele usa ou dense ou convolucionais, ou 1D ou 2D. Aqui eu estou usando 1D. O problema é simples, problema de máquina também, né? Então vai dar conta do que eu quero e vai rodar bem mais rápido, né? Rodou bem mais rápido. Já executei isso aqui para a gente não perder tanto tempo vendo a execução. Então essas convolucionais vão servir para quê? Elas vão servir para extrair somente, né? Elas vão reduzir o tamanho do meu dado de entrada
E quando eu chegar aqui na parte das minhas redes recorrentes, né, eu trabalhar com quantidade menor de dados e somente com informações relevantes. Aqui a gente tem que ter cuidado com um pouco do tamanho de kernel e que a gente utiliza aqui para fazer esses cortes, né, de strides. Então eu tentei cortar o menos possível, mas que ainda assim eu conseguisse reduzir o tamanho do meu áudio, né, das características do meu áudio. Então aqui tem camadas bidirecionais, né, de GRU. Então essas camadas elas são responsáveis, né, por um back forward e um forward, né? Então elas trazem e levam essas informações. Então para ela aprender, então ela faz um giro com essa característica bidirecional, tá? Por último, eu faço uma normalização e faço a predição aqui no final. Então, como eu falei para vocês, a ideia aqui desse algoritmo em si, ele é mais simples do que eu estava demonstrando na apresentação, né? Ele está fazendo reconhecimento daquele áudio, então ele vai fazer aquele reconhecimento de caractere e tudo mais. E no final, né, ele vai me dizer se aquele áudio que eu gravar, ele é um comando válido ou não, e se ele for um comando válido, qual é a label dele, né? Então, aqui o que eu estou fazendo no final é simplesmente aprendendo, dado um comando, né, uma fala, um áudio de entrada, qual é o comando que a pessoa está falando, tá? Eu esqueci de falar, mas esse dataset é em inglês, né? A gente até viu ali pelos nomes, pelos labels das classes, tá? Então, eu vou treinar esse modelo. Esse modelo é relativamente pequeno, né? A gente só tem um total aqui de aproximadamente 600 mil parâmetros. Então, relativamente pequeno. Ele é relativamente rápido de treinar, né? Eu usei algumas configurações. Eu estou usando o otimizador do NAdam e a cross-entropia como função de perda, né? Como são várias categorias aí, eu botei o categórico, não binary, categórico. E as métricas eu vou avaliar por acurácia, ou seja, se dado um áudio que está de entrada, eu estou acertando ou não. Tá? Aqui eu tenho algumas coisas como lstop, tá? Para ele parar a partir do momento que aprender. Então, se eu colocar 10, 100 épocas para rodar, às vezes ali na 20 ele já não está conseguindo melhorar mais nada, né? Então não tem por que ele ficar rodando. Então o lstop, né, lá do Keras, ele tem esse cuidado de parar depois que ele vê que estagnou. Então eu tenho uma paciência de 10 ainda, então 10 épocas ele ainda fica tentando. O modo checkpoint é para salvar os melhores pesos, né? E eu tenho esse outro callback aqui, né, que é para redução do learning rate. Então, a partir do momento que ele não está melhorando, né, ele olha a acurácia. Se a acurácia passa aqui 5 épocas sem melhorar, ele termina reduzindo o teu learning rate. Então, ele vai reduzindo no 0,2 aqui. Então, ele vai reduzindo, reduzindo, reduzindo. E esses dois caras juntos vão ajudar a parar mais rápido o teu algoritmo, de maneira que quando ele não tiver mais convergindo, ele já tiver aprendido o suficiente, ele vai lá e vai parar. Tá? Então, aqui eu fiz um fit. Tá? Existem outras formas de treinar, principalmente usando o generator. E aí era um ponto que eu falei para vocês. Esse dataset ele tem alguns ruídos, né? Ruído branco, ruído rosa. Para que que servem esses ruídos, né? Geralmente são ruídos de fundo. Então, barulho de chuva, barulho de pessoas falando, são barulhos que ajudam, né, de chiado, que nem é o ruído branco. São barulhos que ajudam, né, a performar melhor tua rede, deixar tua rede mais robusta. Então são coisas que ajudam, porque se você grava com áudios ali só de estúdio, quando a pessoa vai para o mundo real, que tem uma TV ligada, que está no meio da rua e tem carro passando, muitas vezes o sistema termina por não reconhecer a voz. Então é legal aqui que você use o Librosa, entre outras bibliotecas, para inserir esses ruídos dentro do áudio, né? E fazer o treinamento, né? Então bota o ruído de fundo num volume mais baixo, mas ainda bota de fundo, bota o áudio e treina. Então usa o Batch Generator para isso. Às vezes até melhora a performance do algoritmo, né? Que ele tenta carregar tudo em memória e vai treinando. Mas é uma opção, né? Então aqui, como é só um demonstrativo, eu usei o próprio fit do Keras, tá? Então usei o treinamento,
o Y aqui, coloquei 100 épocas, coloquei aqueles callbacks, coloquei um batch de 32 e meu conjunto de validação. Então ele foi treinando, né? Saiu aqui da acurácia de 64, foi aumentando, aumentando, e eu acho que ele não passou de 91. Tá? Então a gente vê aqui que ele teve a melhor na época 21, depois ele não foi melhorando em nada aqui, né? E aí ele terminou parando. Né? Então o Alistop veio aqui e matou. Então, vocês podem até ver que ele treinou 29 de 100 e parou. Tá? Então aqui tem um plot da performance, né? Então de treinamento e teste, né? Da validação aqui como aconteceu. Tá conforme o esperado. A gente consegue fazer N coisas para melhorar esse valor de acurácia aqui, tá? Faço o save do modelo. Aqui eu já tenho um melhor modelo treinado, né? Então eu vou carregar ele para a gente aqui, tá? Para a gente fazer alguns testes. Vamos esperar um pouco, foi. Tá? Vou definir a função de predição. Então, dado um áudio que eu recebo, eu vou colocar ele em 8000, que foi o que a gente treinou. Então, ele vai fazer o reshape com esse cara, né, no áudio, e fazer a predição. Então, criamos a função de predição. E vamos fazer uma predição. Então, peguei um áudio aleatório lá da minha validação, tá? Então, ele vai falar for. Four. Então, se a gente for aqui. Então ele tem 8000, né? A gente consegue mudar essa amostragem. Vocês podem fazer isso depois. E quando ele faz a predição do texto, ele fala for. Então, se a gente pegar outro áudio aqui, Five. 5. Então a rede aprendeu relativamente bem, né? Então, Two. beleza? Agora a melhor parte, vamos tentar brincar com isso, né? Então eu vou usar essa biblioteca do Sound Device, né, Soundfile, que é do próprio sistema, né, que o Python utiliza. Vou gravar um áudio e vamos ver se ele reconhece, né? Então vamos fazer esse teste. Yes. Então vamos ouvir o áudio. Yes. E o reconhecimento agora. Então vamos fazer a predição em cima desse teste. Então, ele disse yes, tá? Vamos tentar outro áudio. Up. Up. Então, ele consegue fazer a parte de toda a predição. Então, pessoal, eu vou deixar disponível esse código. Vocês podem acessar, brincar um pouco. Tem bastante coisa que dá para modificar. E se precisarem de ajuda, tiverem alguma dúvida, vocês podem entrar em contato que a gente conversa. E troco uma ideia sobre o que foi feito aqui, tá? Então é isso, pessoal. Eu gostaria de agradecer a presença de vocês, né? E mais uma vez ao pessoal do Congresso, aos apoiadores e aos patrocinadores. Se alguém tiver alguma pergunta, né, tem meus contatos aí. Vocês podem entrar em contato. E a gente troca essa ideia aí. Então é isso, pessoal. Obrigado e até a próxima.